Olá pessoal, bora para mais um vídeo. Eu sou Bula Satequita e bem-vindos ao canal A Tequita Dev. A tecnologia está sempre em constante evolução, às vezes num ritmo tão rápido que é um desafio para nós, profissionais da área, acompanhar essas tendências tecnológicas. É por isso que nesse vídeo nós vamos falar sobre tendências tecnológicas que vão impactar o mercado em 2021. E algumas delas vão revolucionar a forma com que nós pensamos nossas soluções. Bora lá? Bom, chegou aquela época do ano que a gente começa a analisar o ano que se passou. E 2020 foi um ano marcante em todos os sentidos. Essa questão da pandemia impactou o mercado tecnológico e funcionou como uma forma de impulsionar a necessidade da sociedade de trazer os serviços para o online. Com isso, nós geramos uma série de demandas no setor da tecnologia para poder solucionar problemas que foram evidenciados aí com a questão do distanciamento social. Outro impacto marcante aí para se analisar em 2020 é a questão do mercado de trabalho, como o mercado de trabalho mudou. Home office, que já era tendência, virou uma tendência muito maior global. E grandes empresas que antes não trabalhavam com esse modelo de trabalho, agora passam a trabalhar com isso permanentemente. Sim, muitas empresas anunciaram para seus colaboradores que o home office vai ser permanente daqui para frente. Isso acaba gerando uma série de necessidades e preocupações, como, por exemplo, a segurança dos dados. Mas e agora, com todas essas transformações que ocorreram em 2020, o que nós podemos de fato esperar de 2021? Antes de falar sobre isso, eu tenho que falar que esse conteúdo aqui é um oferecimento da HostGator, que está sempre acompanhando o mercado tecnológico para oferecer os melhores serviços com tecnologia de ponta. Se você está buscando servidores de alta performance e segurança, os servidores dedicados da HostGator são uma ótima opção para você. Suporte de alto nível, tecnologia de ponta, data center de última geração, ou seja, tudo que você precisa para comportar o seu projeto de forma estável e escalável. Interessou? Então aproveita essa oportunidade especial, porque tem um link com desconto exclusivo para vocês aqui do canal nos serviços da HostGator. A primeira tendência para 2021 é a internet 5G. Sim, a nova geração de internet chega em 2021 para mudar e revolucionar aí a World Wide Web. O 5G vai introduzir uma nova forma de estarmos conectados em uma internet de alta velocidade. Tudo vai ser mais eficiente, veloz e eficaz. Agora nós deixamos de fato uma série de limitações que nós tínhamos na hora de pensar nossas aplicações móveis. Mas, entretanto, chegam também novos desafios. As pessoas esperam que com a chegada do 5G, aplicativos de IoT e dispositivos conectados atinjam alta velocidade. Mais tecnologias e sensores de visão serão utilizados, permitindo com que soluções de IoT se tornem mais acessíveis. E essa questão de estarmos cada vez mais conectados com uma internet de qualidade nos faz pensar que o volume de dados que nós fornecemos para essa rede com certeza vai aumentar. E aumentando esse volume de dados coletados, mais suscetível nós nos tornamos a sermos controlados pelos dados que nós fornecemos. Isso te lembrou Black Mirror? Mas não, é realidade. E eu super indico um documentário da Netflix chamado O Dilema das Redes. Assista esse documentário e você vai começar a refletir sobre a importância dos dados e como nós podemos ser influenciados por eles. Outra tendência para 2021 é cybersecurity. Especialmente no momento atual em que estamos falando muito sobre isso, porque o Brasil sofreu vários ataques hackers aí que expôs a nossa vulnerabilidade. Como nós passamos mais tempo conectados, fornecemos mais dados e esse volume de dados vai aumentando, surgindo a necessidade latente, né, da segurança dessas informações. É por isso que a cybersecurity é uma super tendência para 2021. Garantir a proteção e segurança de aplicações e ambientes virtuais vai permitir com que as empresas tomem aí esse movimento natural de migrarem cada vez mais para o online, para o trabalho remoto.
E eu falo movimento natural porque essa questão foi muito evidenciada e impulsionada, como nós já falamos, por conta da pandemia do Covid-19. E seguindo com essa questão dos dados, com tantos dados na nuvem, outras questões também se tornam pertinentes, como por exemplo a ciência de dados. Sabemos o quanto essas informações são poderosas e grandes corporações aí estão em busca de controlar esses dados. Quanto mais informações retemos no nosso dia a dia, mais possibilidades são levantadas. É por isso que data science já era uma tendência em 2020 e continua uma tendência muito forte aí para 2021. E com esse volume de dados que nós temos, também surgem várias possibilidades de implementação de inteligência artificial. E a inteligência artificial está cada vez mais presente na nossa vida, resolvendo problemas aí triviais. Inteligência artificial é uma tendência para 2021 e esse tipo de tecnologia vai estar cada vez mais acessível e presente aí na concepção de produtos digitais. Ou seja, cada vez mais as empresas vão estar atentas ao potencial da inteligência artificial para tornarem os seus negócios mais eficientes. Outra tendência bem interessante para 2021 é o conceito de multi-experiência. Onde nós partimos do velho conceito do computador, onde nós temos uma interface única de interação para experiências multissensoriais. Essa transformação já vem ocorrendo há um tempo com a evolução dos sensores e dos dispositivos wearables. Então tudo indica que em um futuro muito próximo, que já é tendência para 2021, essa tecnologia se torne mais acessível aí, misturando componentes como, por exemplo, VR ou realidade aumentada de sensores e dispositivos wearables. Nós vamos ter cada vez mais esse conceito de multi-experiência aplicado nos produtos aí do mercado tecnológico. E eu falo, inclusive, que isso está revolucionando a forma com que nós pensamos nossas soluções, porque nós não estamos mais limitados aí a um único ponto de interação. E isso é muito legal. Muito além da tecnologia, eu espero que 2021 seja um ótimo ano para todos nós. E deixa aqui um comentário, o que você espera para 2021 no sentido da tecnologia, né? Vamos interagir. Se você gostou desse conteúdo e ainda não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever e assinar o sininho aí. É de graça e você fica atento a todos os conteúdos do canal. Espero você no próximo vídeo e até mais!